Estou aqui cobrindo a ABC Fest, esse evento maravilhoso de narguilé, onde reúne todos os lojistas e também apreciadores do fumo narguilé. Ao meu lado está o Rafael Oliveira. Boa tarde, Rafael. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Tudo ótimo. Pois é, eu vi que você estava ali participando de uma brincadeira na roleta e ganhou um brinde, é isso? Isso, ganhou um roche da Fizal. Maravilha. E conta um pouquinho assim pra gente, você tem o hábito sempre de fumar? Quanto tempo você fuma? Enfim, o que mais te aprecia nisso? É, tudo começou com a galera, né? A galera da rua e tal. Fui fumando, eu comecei a fumar com 13, 14 anos, hoje estou com 19. E eu gosto muito de apreciar os sabores das essências, os novos sabores no mercado. É uma melhor que a outra. Um bom carvão, uma ótima sessão. Excelente. E nessa caminhada, começando a fumar, montei meu Arguile, que tá ali, né, um Diamond. E agora, né, agora é só fumar, colar em evento. Melhor que negócio bacana. Quanta gente tá aqui, né? É verdade. E me diga, você disse que veio lá da Zona Norte para prestigiar esse evento aqui no ABC, é isso? É, Zona Norte de São Paulo, Vila Medeiros. É, um pouquinho longe, né, mas legal com o parceiro aí de carro, rapidinho. Vieram mais pessoas com você? Nish, nós estamos numa turma de 8 pessoas. 8 pessoas e 8 erguilhos. É, cada um com o seu aí, para não ter confusão, né, de passar a mangueira. E tamo aí. Uma sessão ótima, um long ótimo, só tabacaria monstra. Meu, as essências sensacionais. Bem, muito obrigada então pela sua participação, viu? Faça bom uso aí do seu brinde e prazer ter você aqui no nosso stand, viu? Tanto aqui no Afzal, como também lá no Bali High, ok? Obrigada. Muito obrigado a vocês. Muito bem, estou aqui com o Coutinho, que é supervisor regional de vendas da Afizal. Que prazer estar aqui com você, viu? Muito obrigado pelo convite. E desde já eu gostaria de saber como é participar desse evento, né, ABC Fest, que reúne então os lojistas e todos os apreciadores de narguilé, não é isso? Isso mesmo, pra gente é uma honra participar. Eu trabalho na Reality já há alguns anos e a Reality agora está participando forte nos eventos. A gente está representando aqui a importação da marca Afizal. Hoje a Afizal é uma das marcas mais vendidas no Brasil. Tem lançamentos de novos sabores e a ideia é que agora no evento de fevereiro, na próxima Wonderland, a gente receba um novo tabaco da Afizal, que seria o French Tabaco. É um tabaco que daí tem uma intensidade de sabor mais forte, um tempo de duração melhor. As novidades estão para chegar e a gente está muito ansioso. Poxa, e conta, o que você está achando desse evento aqui? Não é a primeira vez que vocês participam, né? Então, qual a diferença desse para os outros, a perspectiva de público, a aceitação do produto?
É pra, a gente é muito importante os eventos de narguilé, porque é uma forma de a gente entrar em contato com o consumidor final, com o lojista, eles conhecerem as novidades, os lançamentos. É uma forma também de socializar entre as pessoas, as empresas que trabalham aqui. É muito positivo assim, esses eventos. Esse evento é o segundo que está realizando esse ano. A organização cada vez está aprimorando, está deixando o evento mais bonito, mais organizado. A gente está muito contente e satisfeito de estar participando. Parece que devido à divulgação, cada vez mais pessoas realmente têm buscado, procurado o narguilé. Você percebe isso, que o mercado tem crescido? É, hoje em dia São Paulo é considerado o epicentro, né, do narguilé. Tudo acontece aqui e aí vai depois, consequentemente, para o resto do Brasil. Outras cidades, assim, que é muito forte também o uso do narguilé é Brasília, Goiânia, Maringá, Foz do Iguaçu, e agora está expandindo, né? Então a gente está fazendo um trabalho por todo o Brasil, com degustações, conhecendo lounges de narguilé, lojas, tabacarias, e a gente está até aberto, se alguém tiver interesse aí de fazer contato com a gente, também chamar a gente para fazer uma degustação na sua loja, mostrar as novidades, eu acho que vai valer bastante a pena. Qual é, assim, o fumo, qual o sabor que mais vende, assim, aquele top, assim, que não pode faltar? E quais são os próximos lançamentos? Certo. A Fizal, ela já teve no Brasil mais de 50 aromas. Hoje a gente está em uma média aí de uns 15, né? Com lançamento, né, constantemente a cada 6 meses de novos aromas. Lembrando que a Fizal, ela é a única essência indiana que ela é registrada no Brasil. Então é importante isso, ela tem o registro da Anvisa, ela está toda nacionalizada, a embalagem é adequada realmente por as normas brasileiras. Então, assim, hoje o aroma que mais vende é o Mintos, o Spearmint, que vende bastante. Tem ideia das novidades, tem o Crush Ice, Tropical Explosion, enfim, aí vai de muito de gosto pessoal. Tem pessoas que gostam das mais mentoladas, outras das mais adocicadas. Então aí é importante experimentar e ver qual que combina com você. Muito bem, e o seu sabor preferido, qual é? Eu gosto de Mentos. Mentos é muito boa. Muito bom, então fica a dica aí pra vocês, então Mentos, né? Obrigada, viu? Sucesso para vocês. Eu que agradeço a oportunidade, né? E convido quem não participou desse evento que venha nos próximos, porque a cada evento está ficando assim melhor, né? Mais elaborado. Maravilha, obrigada, Coutinho. We'll be right back.